Soneto de Amor de Camões. Amor é fogo que arde sem se ver, é ferida que dói e não se sente, é um contentamento descontente, é dor que desatina sem doer, é um não querer mais que bem querer, é um andar solitário entre a gente, é nunca contentar-se de contente, é um cuidar que se ganha em se perder, é querer estar preso por vontade, é servir a quem vence o vencedor, é ter com que nos mata lealdade. Mas, como causar pode seu favor nos corações humanos amizade, se tão contrário a si é o mesmo amor? A Lua no Cinema, de Paulo Leminski. A lua foi ao cinema, passava um filme engraçado, a história de uma estrela que não tinha namorado. Não tinha porque era apenas uma estrela bem pequena, dessas que quando apagam ninguém vai dizer que pena. Era uma estrela sozinha, ninguém olhava para ela, e toda a luz que ela tinha cabia numa janela. A lua ficou tão triste com aquela história de amor, que até hoje a lua insiste, amanheça por favor. Soneto 18, de William Shakespeare, duas traduções. Primeira tradução. Como hei de comparar-te a um dia de verão, és muito mais amável e mais amena. Os ventos sopram os doces botões de maio, e o verão finda antes que possamos começá-lo. Por vezes o sol lança seus cálidos raios, ou esconde o rosto dourado sob a névoa, e tudo o que é belo um dia acaba, seja pelo acaso ou por sua natureza. Mas teu eterno verão jamais se extingue, nem perde o frescor que só tu possuis, nem a morte virá arrastar-te sobre a sombra. Quando os versos te levarem à eternidade, enquanto a humanidade puder respirar e ver, viverá meu canto e ele te fará viver. Segunda tradução. Se te comparo a um dia de verão, és por certo mais belo e mais ameno. O vento espalha as folhas pelo chão e o tempo do verão é bem pequeno. Às vezes brilha o sol em demasia, outras vezes desmaia com frieza. O que é belo declina num só dia, na terna mutação da natureza. Mas em ti o verão será eterno, e a beleza que tens não perderás, nem chegarás da morte ao triste inverno. Nestas linhas com o tempo crescerás, e enquanto nesta terra houver um ser, meus versos vivos te farão viver. Lírio Astral, de Cruz e Souza. Lírio astral, ó lírio branco, ó lírio astral, no meu derradeiro arranco ser cordial.
Perfuma de graça leve o meu final, com o doce perfume breve, ó lírio astral. Dá-me esse óleo sacrossanto, toda caudal, do óleo casto do teu pranto, ó lírio astral. Traz-me o alívio dos alívios, ó virginal, ó lírio dos lírios níveos, ó lírio astral. Dentre as sonatas da lua celestial, lírio vem, lírio flutua, ó lírio astral. Dos raios das noites de ouro, do roseiral, do constelado tesouro, ó lírio astral. Desprende o fino perfume eterial e vem do celeste fume, ó lírio astral. Da maviosa suavidade do céu floral, traz a meiga claridade, ó lírio astral. Que bendita e sempre pura e divinal seja a tua frescura, ó lírio astral. Que ela, enfim, me transfigure na hora fatal e os meus sentimentos apure, ó lírio astral. Que tudo que me é avaro de luz vital, nessa hora se tome claro, ó lírio astral. Que portas de astros rasgadas num céu lirial, eu veja desassombradas, ó lírio astral. Que eu possa tranquilo vê-las limpo do mal, essas 1000 portas de estrelas, ó lírio astral, e penetrar nelas calmo na paz mortal, como um dadívico salmo, ó lírio astral. Vento velho que soluça meu sonho ideal, no infinito se debruça, ó lírio astral. Por isso, lá, no momento, na hora fetal, perfuma esse velho vento, ó lírio astral. Traz a graça do infinito, graça imortal, ao velho sonho proscrito, ó lírio astral. Adoça-me o derradeiro feral, ó lírio do astral cruzeiro, ó lírio astral. Sê o lírio, ó doce lírio de luz boreal, na morte o meu claro círio, ó lírio astral. Perfuma, lírio, perfume na hora glacial, meu sonho de sol, de bruma, ó lírio astral. Que eu suba na sua essência sacramental, para a excelsa transcendência, ó lírio astral. E lá nas messes divinas, paire eternal, nas esferas cristalinas, ó lírio astral. Professora Primária, de Miguel Russovski. Professora primária, ó cândida figura, quando passas por mim com as vestes singelas, eu penso que no mundo as estampas mais belas ninguém pode criar em primor e candura. E és tu, professorinha, amiga das novelas, de salário minguado e de meiga postura, que procuras erguer o padrão de cultura do meu bairro esquecido e jamais se rebelas. Invejo-te a modéstia e o sorrir oportunos. Eu quero estar contigo e invejo até os alunos, a quem vais ministrar a primeira lição. Não te rias de minha atitude ridícula. Sou menino crescido a mendigar matrícula na escolinha de amor que há no teu coração.
Noite gelada, um cálice de vinho, de Miguel Russovski. Minha velhice entrou devagarzinho, com timidez, e disse, delicada: não posso ver-te triste assim sozinho, farei contigo o resto da jornada. Simpática, sabia o meu caminho, não era feia, estava assim cansada. Pois venha, dei-lhe um cálice de vinho, bebericou sem se fazer rogada. Noite gelada, fogo na lareira, conversamos, que grande companheira, anfitrião dos bons eu sei que sou. Fique, conversaremos mais agora. Minha velhice titubeando embora, conversa vai, conversa vem, ficou. Risos, de Casimiro de Abreu. Ri, criança, a vida é curta, o sonho dura um instante, depois o cipestre esguio mostra a cova ao viandante. A vida é triste, quem nega, nem vale a pena dizê-lo. Deus aparta entre seus dedos qual um fio de cabelo. Como o dia, a nossa vida, na aurora, é toda aventuras. À tarde, doce tristeza, de noite, sombras escuras. A velhice tem gemidos, a dor das visões passadas. A mocidade, queixumes, só a infância tem risadas. Ri, criança, a vida é curta, o sonho dura um instante. Depois o cipestre esguio mostra a cova ao viandante. A Borboleta, poema de Luiz Gama. Sobre a açucena que no hurto alveja, a borboleta mansinha adeja, libando os pingos de orvalho brando, que a nuvem loura vem salpicando. Meneia os leques por entre as flores, que o ar perfumam com seus olores. Mimosos leques de cores finas, tela formosa das mãos divinas. Ora serena, pairando a luz, esmaltes mostra do brilho a luz. Ora nas águas boiando vai, qual folha seca que ao vento cai. Ao vir da aurora vai do jasmim beijar a cútis da alva cetim. Ao cravo a rosa afagos presta, que a aragem sopra, o sol recresta. Ao pôr da tarde pousa em delírio nas tenras folhas do roxo lírio. E o frágil corpo em sono brando, que embala a brisa que vem soprando, alívio encontra na solidão, até que a alva rompa o clarão. Amor, do apóstolo São Paulo.
Ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos e não tivesse amor, seria como metal que soa ou como sino que tine. E ainda que eu tivesse o dom de profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, e ainda que tivesse toda a fé de maneira tal que transportasse os montes, e não tivesse amor, nada seria. E ainda que distribuísse toda a minha fortuna para sustento dos pobres, e ainda que entregasse o meu corpo para ser queimado, e não tivesse amor, nada disso me aproveitaria. O amor é sofredor, é benigno. O amor não é invejoso. O amor não trata com leviandade, não se ensoberbece, não se porta com indecência, não busca os seus interesses, não se irrita, não suspeita mal, não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca falha. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor. Estes três, mas o maior destes é o amor. Natal, a maior festa da cristandade, em que o cristão comemora a vida e a salvação. Mas a que custo? Leitoa de Natal, de Rildo Silveira. A leitoa ficou velha e agora não procria mais. É jogada no caminhão, nunca voltará jamais. O Natal se aproximando, ela indo pro matadouro, um punhal no coração, triste fim, mau agouro. Seu corpo fartará mesas na festa maior da cristandade, o nascimento do Salvador comemorado com a maldade. Como hipócritas somos nesta religiosa liturgia, postar-se tão alegre diante tamanha covardia. Uma primitiva tradição, reflita e olhe para dentro, os vivos em torno e os mortos ao centro. Para a leitoa de Natal, esta é a triste sorte, onde o cristão comemora a vida, levando um inocente à morte.
Deixa-me seguir para o mar, de Mário Quintana. Tenta esquecer-me. Ser lembrado é como evocar-se um fantasma. Deixa-me ser o que sou, o que sempre fui, um rio que vai fluindo. Em vão em minhas margens cantarão as horas. Me recamarei de estrelas como um manto real. Me bordarei de nuvens e de asas. Às vezes virão em mim as crianças banhar-se. Um espelho não guarda as coisas refletidas. E o meu destino é seguir para o mar. As imagens perdendo no caminho, deixa-me fluir, passar, cantar. Toda a tristeza dos rios é não poderem parar. Caveira, poema de Cruz e Souza. Olhos que foram olhos, dois buracos agora fundos no ondular da poeira, nem negros, nem azuis, nem opacos, caveira. Nariz de linhas, correções audazes, de expressão aquilina e feiticeira, onde os olfatos virginais falazes, caveira, caveira. Boca de dentes límpidos e finos, de curva leve, original, ligeira, que é feito dos teus risos cristalinos, caveira, caveira, caveira. Uma gravura fantástica, de Charles Baudelaire. Um vulto singular, um fantasma faceto, ostenta na cabeça horrível de esqueleto um diadema de lata, único enfeite a orná-lo. Sem espora ou pingolim monta um pobre cavalo, um espectro também rocinante esquelético, em baba a desfazer-se como um epitético. Atravessando o espaço, os dias lá vão levados, o infinito a sulcar como dragões alados. O cavaleiro brande um gládio flamejante por sobre as multidões que pisa rocinante. E como um grande senhor que seus reinos visite, percorre o cemitério enorme sem limite, onde jazem no alvor de uma luz branca e eterna os povos da história antiga e da moderna. O Laço de Fita, de Castro Alves. Não sabes, criança, estou louco de amores, prendi meus afetos, formosa pepita, mas onde? No templo, no espaço, nas névoas? Não rias, prendi-me num laço de fita. Na selva sombria de tuas madeixas,
nos negros cabelos da moça bonita, fingindo a serpente que enlaçava a folhagem, formoso enroscava-se o laço de fita. Meu ser que voava nas luzes da festa, qual pássaro bravo que os ares agita, eu vi de repente cativo submisso rolar prisioneiro num laço de fita. E agora enleada na tênue cadeia, de balde minha alma se embate e se irrita. O braço que rompe cadeias de ferro não quebra teus elos, ó laço de fita. Meu Deus, as falenas têm asas de opala, os astros se libram na plaga infinita, os anjos repousam nas penas brilhantes, mas tu tens por asas um laço de fita. Há pouco voavas na célere valsa, na valsa que anseia, que estua e palpita, porque é que tremestes. Não era meus lábios, beijava-te apenas teu laço de fita. Mas ai, fim do baile, despido os adornos, na alcova onde a vela ciosa crepita. Talvez da cadeia libertes as tranças, mas eu fico preso no laço de fita. Pois bem, quando um dia na sombra do vale abrirem minha cova, formosa pepita, ao menos arranca meus louros da fronte e dá-me por coroa teu laço de fita. São Paulo, julho de 1868. Soneto de Basílio da Gama a uma senhora natural do Rio de Janeiro. Já, Marfisa cruel, me não maltrata saber que usas comigo de cautelas, que ainda te espero ver por causa delas, arrependida de ter sido ingrata. Com o tempo que tudo desbarata, teus olhos deixarão de ser estrelas, verás murchar no rosto as faces belas e as tranças de ouro converter-se em prata. Pois se sabes que a tua formosura por força há de sofrer da idade os danos, por que me negas hoje esta aventura? Guarda para seu tempo os desenganos, gozemo-nos agora enquanto dura, já que dura tão pouco a flor dos anos. Elevação, de Charles Baudelaire. Por sobre os pantanais, os vales orvalhados, as montanhas, os bosques, as nuvens, os mares, para além do ígneo sol e do éter que há nos ares, para além dos confins dos tetos estrelados, flutuas, meu espírito ágil peregrino, e como um nadador que nas águas afunda, sulcas alegremente imensidão profunda, com um lascivo e fluido gozo masculino.
Vai mais além do lodo repelente, vai te purificar onde o ar se faz mais fino, e bebe, qual licor translúcido e divino, o puro fogo que enche o espaço transparente. Depois do tédio e dos desgostos e das penas que gravam com seu peso a vida dolorosa, feliz daquele a quem uma asa vigorosa pode lançar as várzeas claras e serenas. De quem pela manhã, andorinha veloz, aos domínios do céu o pensamento erguer, que paire sobre a vida e saiba compreender a linguagem da flor e das coisas sem voz. Jura Quebrada, Miguel Russovski. Falava em outro amor, uma agonia envolveu meu ser, pesada e densa. Quebrou-se a jura, a noite fria imensa, foi mais imensa após e bem mais fria. As estrelas choravam, eu sabia pelas lágrimas tristes da sentença. É doloroso quando a própria crença, a golpes de descrença, silencia. E aprendi a ser só, hoje não choro. Com sorrisos gentis a dor ignoro. Digo a mim mesmo, a gente se acostuma. Se o desprezo no amor tritura o peito, consolo-me adotando este conceito. A flor que mais se esmaga, mais perfuma.